Os cachorros, quando ele emite esses sinais aqui de cima, ele demonstra sinais de desconforto. Seu cachorro não está confortável com aquele ambiente, ele não está confiante com aquela pessoa, ele não tá legal. Existe um livro de uma treinadora. O correto dessa tradução e do contexto disso seria sinais de desconforto ou sinais de apaziguamento, que é o sinal que o cachorro emite que ele está desconfortável e que ele quer quer transmitir uma relação para você ou transmitir um sinal para você de que aquilo não tá legal, para você mudar suas atitudes para que ele também mude os sinais dele. Aquele cachorro tá estressado e a pessoa não sabe ler aquilo, e aí acaba dando cagada, fazendo erro. O sinal emitido tem sempre um contexto. Ah, então vamos supor, um bocejar, uma levantada de pata, porque se você pegar uma levantada de pata de um cachorro que estava correndo na rua e ele levantou a pata, não necessariamente é um sinal de desconforto, né? Pode ser um sinal de que ele pisou em alguma coisa, né? Então, a gente tem sempre que entender esse contexto. Qual é o contexto daquela situação para que a gente possa aplicar uma técnica ou alguma coisa do tipo, ou até mesmo saber ler o cachorro. Se você vê um cachorro desviando o olhar para você, bocejando, lambendo o nariz, é um sinal de desconforto. Ele pode vir a te morder na sequência. Existem vários vídeos de cachorro que fazem, que estão demonstrando sinais de desconforto e na sequência vão lá e mordem a pessoa, porque a pessoa passou do ponto, passou do limite.